Bom, a proposta é trazer um pouco do Havaí, né, pela minha experiência vivida lá no Havaí nesses 7 anos que eu vivo lá. E trazer esse contexto Havaí para São Paulo, com a minha experiência também de ser no Brasil. Mesclar essa parte Havaí, só as coisas que existem no Havaí, com as coisas do Brasil, com essa energia, né, com esse carisma que o povo do Brasil tem. E o Aloha, né, o Aloha havaiano. E mesclar tudo numa... a sua arte. Celebrando 10 anos do festival, que é um movimento que começou, nasceu aqui no Ibirapuera, dentro da Bienal. E estamos, na verdade, trazendo através da arte, nós estamos trazendo, cara, isso para todos. Primeiro com esse painel e aí depois com essa exposição que vai ficar um mês aqui, que a gente espera inspirar, transformar e incluir mais milhões de paulistas e paulistanos nessa Beach Life. Atenção desde lá de baixo, eu falei, eu vou dar uma olhada ali, porque aquilo ali realmente é lindo. Só quem sabe fazer isso é os artistas mesmo. Presente, né, aqui pro parque. Eu tô sempre andando aqui e eu achei que essa imagem aqui realmente contextualizou com toda essa natureza. É linda a obra. Parabéns mesmo pro artista aí que tá animal, ele apavorou. As cores, tudo, a onda tá perfeita. Dá uma sensação boa, assim, de lembrar da praia. O arquiteto, né, desse prédio aqui é o Oscar Niemeyer, né? E ele sempre fez obras muito monumentais, que dá espaço para esse tipo de intervenção gigantesca. Tem muita coisa boa para acontecer ainda, vamos que vai, vamos com tudo. Thank you.
primeiro de tudo, a imagem é linda, maravilhosa, que é a cara do Brasil, que é praia e verão. Super combina, sabe? Tipo, você vem pra poder ver uma vista linda e aí você chega e encontra duas. É, o Tapim é cheio de arte, começar pela arquitetura, tem várias exposições e é um lugar onde as pessoas vêm buscar lazer, cultura, tem tudo a ver uma coisa com a outra. Rico para os olhos, tirando um pouco daquela poluição visual que a gente está acostumado aí com algumas coisas, embora o parque é lindo, gostaria muito que fosse algo para sempre. Muito bonita essa pintura, muito realista, e a gente surfa, então deu vontade de tirar uma foto assim com o mar em São Paulo. É como se fosse um bálsamo para a cidade de São Paulo. Não temos praia, não temos areia, então agora aqui nós temos uma onda perfeita, né? Muito bonito, e as pessoas realmente estão pagando para ver mesmo, muito colorido, muito bonito, né? Tão perfeita a onda dele que dava vontade de vir surfar, embora eu não surfe, tá? A sinergia aqui com o pessoal do parque, né, tá proporcionando pra gente, que faz com que o artista, né, e toda a nossa equipe seja bem recebida e faça um trabalho legal. Thank you.